Pessoal, tudo bom com vocês? Boa noite. Tá caindo aqui. Vocês estão conseguindo me ouvir? Tá tudo direitinho? puder comentar alguma coisa aí só para eu saber se tá dando certo, se dá para ouvir. Eu agradeço. Dá uma boa noite aí, fala alguma coisa. Alô, alô. Alô olá. Boa noite, pessoal. Quem é que está conhecendo esse Instagram pela primeira vez? Dá um oi aí. Diz alguma coisa. Opa, que massa. Valeu, Liana Aragão. Obrigado, viu? Muito obrigado. Fique à vontade. Estou é, sempre postando material, mostrando meu dia-a-dia dia como professor de música e é isso aí. Acho que a nossa sociedade está precisando muito de musicalização, musicalização de qualidade. É, aqui em Fortaleza, é, a gente tem uma nova leva né, de musicalizadores aí, né, encabeçados por alguns queridos, a gente já tem nossos grupos. Tem gente até aqui que entrou. Tem a Serli, tem o Domingos. Deixa eu ver quem mais que eu conheço. A minha esposa, Renata. Ângela. Tudo bom, Anjinha? Lígia, Ailana, Tamis e Flávio Rocha Crato. Então, pessoal, é... nessa live de hoje. O assunto é o seguinte, né? Para algumas pessoas polêmico, mas para mim muito simples. É... Vou tentar ser sucinto, mas eu, mas eu não consigo. <laughs> Gosto de falar um pouco. Então, assim, é, de onde é que veio essa ideia, né? De fazer essa live sobre, sobre funk e escola, né? a gente sabe não é novidade para ninguém que na nossa sociedade né que no Brasil já tem alguns bons anos aí que a gente está vivendo é, essa dobradinha né funk, né funk sertanejo funk sertanejo funk sertanejo funk sertanejo para o adulto funk sertanejo para o idoso funk sertanejo para o jovem funk sertanejo para a criança e aí a gente tem que tomar alguns cuidados, né? Tem que tomar alguns cuidados. É, o que é que aconteceu hoje em sala de aula, né? Estava dando aula para uma turma de de primeiro ano, né? E aí tinha realizado com eles algumas atividades é, de prontidão, né? É, algumas atividades psicomotoras, né? Criançada estava bem animada, eu levei a guitarra hoje, pluguei a guitarra, a turma era grande, é, mais de 20 crianças, e rolou uma interação bem legal, né? A criançada estava tava ali no ponto. E aí teve um, um certo momento que. que é que aconteceu? Aí eu perguntei, né? Tem algum cantor aí? Tem algum cantor? E. Algumas algumas crianças, né? Ah, vamos cantar a música da Jane? Experimental, né? Aí outros falaram assim: ah, eu queria cantar funk, né? Eu queria cantar funk. E aí, o que, é que, o que é que acontece, né? O que é que acontece? O que é que aconteceu na hora, né? Como é que eu resolvi esse impasse? É, a gente, como musicalizador, a gente diariamente lida em sala de aula. E com a nossa né, sociedade em geral, com alguns casos é, complicados, assim, sabe? Eu, eu digo até é, de nível cultural, desenvolvimento mesmo da criança, é, justamente né, pelo do que, que ela está se alimentando, né? E a gente sabe que é uma, uma geração muito... Muito ligada a celular, computador e tal, e a gente sabe que o nível intelectual vem descendo cada vez mais, né? Basta ver os níveis aí é, dos exames né, nacionais e internacionais, como é que o nosso país se encontra. Né? A gente sabe que não é dinheiro, é metodologia e cultura também que tá, tá em jogo, né? Então, no caso dessa criança, ela falou assim: na verdade, ela nem tinha falado, uma amiguinha foi no ouvido e falou assim: canta, funk e aí ela pegou e é eu quero cantar um funk aí eu pensei né vou fazer o seguinte é, vou fazer uma levada funk aqui na guitarra e você vai cantar o, o funk da borboletinha tranquilo e calma ela em nenhum momento disse que era música de criancinha ela se divertiu ela cantou ali né e assim é, é que nem eu costumo comentar com as pessoas né a música a música ela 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 não não tem pecado né vamos dizer assim né se aí você quiser é, adotar assim um, um valor mais moral ou filosófico né a música ela não tem pecado né as notas musicais elas não têm não tem, é, não tem nenhum problema quanto a isso o que é complicado é o discurso né quando a, então quando a pessoa fala que vai cantar um funk você não sabe qual é o nível do discurso e da mensagem que vai ter ali por trás, né? Então, tipo assim, pode vir desde uma coisa mais light, né? É, que também esse conceito de light vai, vai variar muito de pessoa para pessoa. Como pode vir, sei lá, né? Vai vir que vem um proibidão aí. E aí, como é que fica a cara do professor em sala de aula, né? Estou é, levando aos extremos só para a gente ver o risco né, que, que tem em cada situação dessa. Então, assim, é, por que que professor em sala de aula, em educação infantil, principalmente, trabalha com essas cantigas, né, com essas cantigas de roda? Né? O que é que ele quer com isso? Se você for analisar música por música, né, as Dona Aranhas da vida, Uh, Meio Pintinho Amarelinho, uh, borboletinha, uh, Marcha Saudado, né? El As melodias, elas realizam movimentos, né? Movimentos uh, simples, né? Simples, no caso, por exemplo, do Caicai -cai Balão, né? Cai -cai Balão, Caicai -cai Balão aqui na minha mão E a criança, quando ela ouve uma melodia dessa e ela fixa, ela vai formando né um arcabouço, né um repertório melódico no novidinho dela né então por exemplo é o marcha saudado né o marcha saudado que é montado em cima de um arpejo né o que, é que é um arpejo são uns saltos é, melódicos em cima de um acorde né em cima de um acorde então marcha saudado cabeça de papel é, no caso da borboletinha, né? A borboletinha, eu, eu tenho uma tese que eu defendo: que ela é a música mais querida é, na educação infantil. Oi, Rita Alessandra! Tudo bom? Seja bem-vinda. Vanessa Lucas também. Anilson Pimenta, sejam muito bem-vindos, viu? A live de hoje é sobre funk na escola: se rola ou não rola. <laughs> então, é, eu tava falando sobre a melodia nas músicas, né? Então, essas músicas são tra trabalho à toa? Não. não né? é, elas desenvolvem de fato um ouvido né, na criança, que isso é, a longo prazo né, vai continuar esse desenvolvimento dela, que vai levar ela para os instrumentos. Né? A musicalização nada mais é do que esse momento de maturação, né, essas vivências que a criança vai ter desde a vida intrauterina né, que a mãe estava ali né, fazendo uma interação com, com com o bebezinho dela até é, até essa idade é um pouco assim flutuante, vamos dizer, né? Porque assim, quando acaba a educação infantil, a gente indica né aqui no Brasil, a, com seis anos, seis anos e meio, a tocar um instrumento. Né? Ó o Diego! <laughs> beleza, Diego? Tudo bom, meu filho? Seja bem-vindo! Ó o Alus também, beleza, cara! Então, é, então aqui no Brasil, quando a gente passa do período né, de musicalização, vamos dizer assim, acabou ali o infantil 5, a criança está com 6 anos, por aí, a gente já encaminha para quê? Para canto coral, para aulas de teclado. Piano às vezes vem até antes, né? Dependendo da metodologia que a pessoa tiver e dessa parte cultural que a família vive, né? A gente tem que estudar cada caso, né? Cada caso é o um caso. Mas é, o que eu estava dizendo era justamente que essas músicas infantis elas têm um papel primordial importantíssimo né nessa formação do repertório né do ouvido melódico, essa parte cultural, essa parte do imaginário né O que é que uma música com borboletinha quer dizer né borboletinha está na cozinha fazendo chocolate para a madrinha poti poti perna de pau, olho de vidro e nariz de pica pau nada com nada, né? Mas tem muita rima, a rítmica dela é envolvente, ela é bem marcadinha, né? Ela talvez seja uma das músicas mais fáceis, né, de memorizar. E eu acho que é por isso, né? Por isso que eu defendo que as crianças pegam ela de uma forma assim e vira e mexe. Eu, eu me certifico de que é uma das músicas mais queridas. Então, é, o que eu estava falando? essa questão do funk, né? Funk, vamos lá para o funk. É, no caso do da educação infantil, não acho legal. Não acho legal. Tem como você dar uma desconversada, tem como você ir por outros caminhos, né? Mesmo porque é, o funk é, não é consenso, né? Não é consenso. Tem famílias, né? Mais conservadoras que não gostariam de que seu filho estivesse cantando isso em sala de aula tem algumas famílias, né, que já acham ok, né, que a criança está é, ali com os pais nos momentos de, de festa e tal, a família está ali todo mundo junto, então é não tem como, né, escapar disso, né, essa parte cultural é muito forte, as mídias estão aí, não tem como muito você se livrar, mas eu não indico. educação infantil, educação infantil, né. Mas aí chegou, vamos dizer, no fundamental. Fundamental. Aí como é que eu trabalharia se tivesse que falar do funk, alguma coisa do tipo? Eu pegaria os aspectos rítmicos, né? a batida, e em cima dessa batida eu faria paródias. Né? Paródias. Eu gosto muito de trabalhar a composição com os meus alunos e já colhi bons frutos disso. Tanto composições como análises. Mas a análise já é. está é, saindo da musicalização. Por volta de seis anos, a gente já consegue realizar algo de bacana. Mas, enfim, voltando aqui. Então, é... no ensino fundamental, eu gosto de, de trabalhar essa parte de composição. E aí eu lembro, em 2011, estava lá no Santa Cecília. E aí, lá no Santa Cecília. É... tinha umas turmas de fundamental um ao quinto, né? E eles de fato gostavam, né? Na época lá era, eu acho que era aquele Rebolation que fazia sucesso e tinha alguma música do Michel Teló que também fazia, né? Eu acho que era Ai se eu te pego, né? Que para criança o Se eu te pego não é o mesmo Se eu te pego do adulto, né? Então tem tem aquele negócio da a nuance da coisa que aí vai de cada um, né? Vai de cada um saber se, se tem condições de apresentar aos filhos ou não essa situação. E aí o que, é que aconteceu com essas turmas? No fim do processo, eles compuseram né, essas paródias e perceberam que as paródias deles estavam saindo mais criativas do que as próprias músicas do Teló e do Parangolé, né? Eu acho, na época. Que agora o cara... É carreira solo. Né, amor? É. Qual é o nome dele, hein? Léo Santana. o gigante, né? O tal do gigante. Então, assim, pessoal, é, eu trabalhei, trabalharia essa parte rítmica, trabalharia essa parte da composição, né, das paródias, né, brincar com as palavras. As palavras são uma delícia, assim. E é muito interessante toda a comicidade que tem né, em cima de uma paródia e a criança vê que ela é capaz. Né? Então, da paródia. É só é, um passo inicial para a gente poder depois escolher futuros compositores. Né? Então assim, educação fundamental ficaria assim. Se eu trabalhasse, como eu já trabalhei uma vez, eu estagiei numa escola pública, acho que era Bárbara de Alencar. Isso, Bárbara de Alencar. E eu dei aula lá, estagiando. Do primeiro ano do ensino médio ao terceiro. Né? Jovens por volta de 14, 15, 16 anos. Né? A ensino médio, é, que eles já estão mais crescidos, né? já tem mais condições de fazer alguns discernimentos. A gente sabe que também né? é, cada caso é um caso. Mas, assim, se fosse sob um âmbito, um aspecto é, mais sociológico, de história da música, tivesse o capítulo funk, aí pronto. Aí a gente poderia falar de algumas coisas, de alguns movimentos, de alguns artistas, que estava tranquilo. O grande problema, pessoal, de trazer o funk para a escola é você pensar. Que não vai influenciar que não vai impactar na formação daquela criança, entendeu é, quando a gente trabalha os gêneros musicais é interessante que a gente veja muitos aspectos e a gente consegue sempre perceber uma riqueza uma gama enorme né música clássica, por exemplo né que a gente chega a rotular de clássica né música erudita. As famílias dos instrumentos, os movimentos das melodias, as partes das músicas, é, os temas das óperas, as histórias, é uma riqueza sem tamanho, pessoal. Sem tamanho. E a gente sabe que quando a gente é, evoca né, um gênero musical, várias coisas vêm à mente. Né? Então, por exemplo, eu dei uma separadinha aqui, deixa eu ver aqui se eu me perdi ou não. Pronto, tá aqui. Então, por exemplo, no, num sertanejo mais antigo, né, na época do Renato Teixeira, a gente sabe que é, o sertanejo, ele era para falar, né, de coisas do mato, coisas do campo, aquele negócio bem bucólico, né? Bucólico, essa é a palavra, bem bucólico, bem do sítio e tal. Bonito, né? Muito bonito, né? Remete, emana né? Coisas, sentimentos bons, de paz e, e alegria, né? E, e aí, o que é que acontece? É, quando a gente fala do sertanejo hoje, vamos ser bem sinceros, o que é que emana? O que, o que é que o que, é que traz à mente um gênero musical desse, hoje em dia, né? O que, o que é que estão explorando? Bebedeira, farra, Vou sair para farrear, vou trair, vou fazer tudo do pior e do mais sinistro. Agora, no funk, na menor das hipóteses, na, na, assim, na mais suave, na mais tranquila, sensualidade. Criança de educação infantil pode estar com esses temas? Criança do fundamental pode estar trabalhando esses temas? Ensino médio já é, já é outra coisa, né? Eles já estão ali na puberdade e aí já entendem, né, Como é que as coisas funcionam ou então estão em processo, né, De amadurecimento e aí tem condições de falar sobre alguma coisa dessa sem impactar tanto e sem sem, sem impactar tanto, na verdade, a palavra. Então assim, o funk, infelizmente, né, Ele veio, foi para o caminho da sensualidade, depois chega sexualidade explícita. É, drogas, violência, inclusive violência contra a mulher, tratar a mulher como objeto. É, a gente sabe, né? Estamos em adultos aqui e a gente sabe que não dá para, não dá para. Eu... não é hora de eufemismos, né? Não é hora de eufemismos. Então, é, educação infantil na fundamental trabalharia os aspectos rítmicos. Bem interessante, a criança sabia gostar. Ia puxar já para uma paródia, né, para uma composição, um improviso rítmico. Ó, oh, que massa que seria! Né? Uma aula na educação fundamental. Um improviso com a base de funk, você de repente fazendo percussão com copos, ou você fazendo percussão é, com corpo. Né? E aí dava para fazer umas coisas bem legais. Olha quem chegou! Bruno Verga Música Terapia! E aí, meu chapa, beleza, meu filho? Boa noite! Bruninho! muito viu? É nóis! É, Bruninho, a gente tá falando aqui sobre se a gente deveria ensinar funk na escola ou trabalhar, né, de alguma forma, o funk em sala de aula. E aí, eu falei um pouquinho da educação infantil, né, do dos aspectos melódicos que a gente trabalha numa borboletinha da vida, num cai cai balão, num pintinho amarelinho, né, os movimentos melódicos que vão dando um repertório, né, para aquela criança que está vivenciando aquilo e amadurecendo, né, o cérebro dela e fazendo tudo fluir futuramente, né, criar os conjuntos, saltos e melodias diversas. Aí, a minha opinião é que na educação infantil deixava o funk de lá. Valeu, funk. No fundamental, a gente poderia pegar alguns, alguns aspectos né, rítmicos e trabalhar com paródias, algumas coisas. Porque assim, é como eu estava dizendo: é, a música a música não peca, a música não tem pecado. O que tem pecado é o discurso. Né? E veja pecado não sob o âmbito religioso, mas de falhar mesmo, né? A falha. A falha tá aí. Né? A falha tá aí e no ensino médio, né, criançada aí, já dos 15, 16, 17 anos, já tá bem mais maduro. E aí tem condições, né, de falar de aspectos sociológicos, históricos e aí botava o capítulo do funk com muito cuidado e respeito também, né? É, que mais que eu queria dizer? Lógico que eu não, eu não desconheço e nem é, menosprezo é, o valor é, social e artístico e, enfim, cultural né, desse movimento. É lógico que quando eu, né, enquanto cidadão, vou para uma festa de casamento, vai ter música boa, vai ter música ruim, tem aquela música para você, né? É, elevar, né, se elevar e tem música que é para se requebrar mesmo, que é para se mexer né, então assim, eu por exemplo, eu gosto muito de rock, então é, o cantor do meu casamento foi uma das maiores vozes de rock que eu conheço, aqui do Ceará para mim é a melhor, que é o Fats Domino e aí, o que é que acontece é, também lá teve momento né, teve momento que tocou axé teve momento que tocou sertanejo que a gente sabe que diverte, de fato, né, tem um divertimento acerca disso. Mas vocês concordam que uma sociedade que está pautada só em sertanejo e funk, vendo que o sertanejo, né, ele só emana bebida, farra, zoeira, traição, nonsense, e o funk sensualidade, sexualidade, drogas, violência, exploração da mulher, vocês não acham que uma sociedade que está culturalmente presa e diuturnamente se alimentando é, desses desses dois gêneros musicais. Não tá complicado? É, a Renata tá reclamando que tá travando. Vocês estão achando que tá travando, pessoal? Alguém pode dar um, um oi aí e dizer se está travando ou não, se está legal. Tá beleza aí para vocês? Travou? Pronto. O Bruninho disse que está normal lá na casa dele. Pois eu vou confiar no Bruno. <laughs> Larissa Fernandes. Aqui está ótimo. Massa, Larissa. Brigadão. Edson Brasil Castro. Só travou uma vez. Não tá travando. Então, vamos lá. Vamos seguir. Pessoal, é... valeu, Alos. Obrigadão, querido. Valeu, Vitória. Valeu. Muito obrigado. Então, manda ver. Né? Continua. Então, assim, é... a minha preocupação, pessoal... É justamente essa, né? Que a nossa sociedade está se alimentando muito desses gêneros, e será que é bom você estar tá direto né? só? Farra, sexualidade farra, sexualidade, farra, sexualidade. É, na história a gente teve né? grandes artistas que eles emanavam né? de você escutar uma música e ela lhe fazer chorar, né? E você ler um poema e você chorar de você ver uma tela, uma pintura, uma escultura e chorar. Né? Será que a nossa música atual ela nos faz chorar de emoção ou de tristeza? Ou de pena? Lembrando mais uma vez, né? esses artistas que estão na mídia, eles têm o um mérito deles e tal pode fazer os seus shows né podem ser felizes e massa né eu mesmo fui para um show do Tiaguinho aqui em Fortaleza porra o cara é muito bom o cara canta pra caramba o cara cantou cinco horas de show sem parar o cara tem um repertório danado não e esquece nada. não esquece de nada a letra dele é tudo na cuca aqui e ele depois ainda foi para outro show ele estava aqui em Fortaleza ele fez dois shows um de cinco horas e o outro só Deus sabe quanto. então assim eu não vou dar mérito para um cara desse vou mas é aquele negócio né vai pro show do Guns and Roses vai pro show do Tiaguinho vai misturando né culturalmente nós brasileiros nós temos essa essa virtude né esse lance da antropofagia né a gente pega uma cultura de fora destrincha ela mistura acarajé, pimenta, sal. Faz... Igual aquele cara, aquele cara que corta carne na internet né? e depois faz só assim, ó. E aí é, consegue fazer coisas maravilhosas. Tem um exemplo maior? o Chorinho. O Chorinho hoje em dia é, é uma música brasileira assim de exportação que a gringaiada pira. Pira. E eles sabem que aquilo é música europeia, né? Mas qual é a diferença, né? Os brasileiros pegavam as polcas, as mazurcas, é, as valsas, né? E aí, schottisch, né? E aí eles transformavam, né, segundo a nossa instrumentação, então tipo assim, a música era piano e flauta. Ah, amiga, eu só tenho violão e cavaquinho, então ea, Toca aí. Então, assim, o brasileiro ele tem uma, uma potencialidade inventiva, uma capacidade fora do normal. Né? Você pegar um Novos Baianos, você pegar um de Javan, você pegar um Raul Seixas, você pegar, sabe? E, assim, o, o que me chateia, né? É, eu sou da década de 80, né? eu nasci em 84. E, e o que me chateia é que na década de 80 e na de 90. É, os gêneros musicais eles eram mais democráticos. Né? A gente via, é, sei lá, o Traja Rigor tocando no Gugu. Né? É, sei lá, qualquer banda, Engenheiros né? Da... Engenheiros do Havaí na da TV, tocando né? Né? nesses programas mais banais. Assim. E hoje em dia a gente só vê sertanejo, funk, funk, sertanejo, sertanejo, funk, funk, sertanejo, sertanejo, funk, sertanejo, funk, sertanejo. Funk, sertanejo. Tá entendendo? Então eles já estão tão em evidência que trazer para a sala de aula já não vale mais a pena. Eu acho que a gente tem que fortalecer e engrandecer os outros, as outras centenas de gêneros musicais que o nosso país tem de movimentos musicais. Então assim, outra coisa que eu, eu tava lembrando. É... <laughs> melodia de noite. <laughs> é, outra coisa que eu estava lembrando, eu tenho uma banda infantil, né? A proposta da minha banda infantil, é... a missão da gente é ver adultos e crianças dançando no mesmo salão. Né? Então, a parte da instrumentação, né? Eu valorizo muito assim. Quando eu contrato um músico, por exemplo, a gente chama violinista. Chama, quando chama tecladista é, tenta ver se ele toca acordeon também é... o, o baterista que toca comigo, ele toca gaita super bem toca bandolim então é um resgate né? é um resgate e aí quando a gente toca em evento a gente toca as músicas infantis? Toca mas toca com roupagem diferente, né? vai tocar uma borboletinha? Toca um jazz nela vai tocar um eu vi é, adulto nas nossas festas não fica de braço cruzado. né? E aí no meio disso tem condições de jogar um, um About a Thing do Bob Marley. Tem como jogar é, Leãozinho do Caetano Veloso. Tem como jogar clássicos do rock. Por que não? Então a gente vê nesses momentos, né? Que o pai tem orgulho, assim, de... Ih, filhão, isso aqui é muito bom e tal. A gente manda um Beatles, manda né, o que for, um The Cure. E aí, The Cure, não é Belchior, não. <laughs> então, assim... É... É. Mas gosto bastante de Belchior, viu? Nada contra. <laughs> então, é isso, sabe, pessoal? Eu acho, assim, que tá tão em evidência, tá tão maçante, né? Esse dualismo. Que, que já está monopolizado, sabe? Não abre mais. Anos 80 e 90 tinha tudo. Você, você ligava a rádio, tinha reggae, tinha gospel, tinha rap, tinha rock, tinha romântico, tinha pop, tinha brega, tinha infantil, né? Anos, anos 80, principalmente, é, com a Simoni, o pessoal do Balão Mágico e aquela turma toda. É, tinha axé, tinha forró. Então não é nada contra o gênero musical, muito pelo contrário, não é nada contra o gênero musical. É, basta você ver que nos anos 80 e 90, se você pegasse um CD, por exemplo, do Olodum. Meu amigo, quem é músico sabe. Você pega um CD do Olodum, vê os acordes, as harmonias, a beleza das letras, a estrutura. É de emocionar. Sério. Olha né? o que eu sou roqueiro. né? Toquei até num carnaval infantil, a gente tocou uns Olodum também lá. Então, Olodum, Timbalada. Meu Deus, adorava o Timbalada. Muito bom. Por quê? Porque era qualidade. Não é o gênero musical. Nunca, não, não entra nisso, não. Nunca, jamais. Então, é, anos 80 e 90, vocês captaram aí o que é que rolou de bom, né? É, fator social... Ah, aí o que é que eu faço? O que é que eu costumo fazer também com alunos particulares? Eu dou aula de musicalização em escolas, mas também eu dou aula né, particular de violão e ukulele. Dou de outros instrumentos, mas eu estou querendo ficar mais nesses dois é, por proposta mesmo. Mas o que é que acontece? Né? O que é que acontece? É, quando eu vou dar aula para alguns alunos, adolescentes na sua maioria, eu vejo isso já refletido. Tio, eu quero aprender uma música do MC, sei lá, alguma coisinho, né? Quevinho. MC Kevinho, MC Paulinho, MC Toninho, MC Doidinho, Doidinho. Né? Doidinho. Pra mim, o melhor MC que tem é o MC Lêncio, que ele fica ali de boa e não faz lado né? <laughs> tá tão piadinho. <laughs> tá, né? tá tão nervoso. Então, assim... É, Rafael, mas aí, me diz uma coisa. É, e o que é que tu faz nesse caso? Essa tá lá, ela só conhece funk e conhece sertanejo. Amigo, se pegue alguma tábua de salvação. Atualmente nós temos aquela banda, o Melling, que, meu Deus, que banda massa. Aquela banda, é, pra, pra nós que somos musicalizadores, ela, para ensino fundamental, ela pode ser a tábua de salvação. Né? a criançada tá apaixonada por essa banda, né? Onde você chega, ouvi é... dizer. Eles amam. É... Nessa aula que eu estava falando no começo da live, que eu pedi para menina cantar, ela quis cantar um funk. Eu peguei e botei ela para cantar o funk da borboletinha, né? Fiz lá o ritmo e ela e eu lá na guitarra. Foi bem legal. Mas teve uma hora que eu falei: alguém conhece o, a banda Melin? Melin? que é Melly. É, e aí o que é que aconteceu? Ah, eles disseram que não, eu não conhecem, não. não a gente não conhece não. E aí eu comecei a cantar um pedaço da música, menina. Entoaram lá e começaram a cantar, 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 cantar. E você vê que o momento ele exala, né? É como se fosse um, um, um doce aroma, é né? como se fosse um cheiro. Você sente que aquele momento que você está dividindo com seus alunos está permeado de coisas boas, de sentimentos bons. Né? E a infância é isso, pessoal. A infância é diversão, é ludicidade, é explorar o mundo, é explorar as palavras, é ouvir histórias. A partir do momento que a gente tira das crianças. Né? Esse aspecto lúdico, essa possibilidade de, de escutar essas coisinhas maluquinhas, né? vi, vira e mexe, eu escuto. Né? As crianças falam assim: é o tio Rafa doidinho, é o tio Rafa maluquinho. Por que, que eles gostam tanto que eu seja doidinho, que eu seja maluquinho? Porque com as minhas histórias, com as minhas aulas, eu levo eles a um lugar que o mundo não está levando que muitas vezes os pais não têm tempo para levar. Isso é triste. Os pais, às vezes, não têm tempo, não têm condições, e aí a criançada está indo para esse mundo por onde? Né? Criancinha de um ano, com o um dedinho na tela, assim, valeu, meu filho, é tão sabido, ele escorrega o dedo. Ele é muito sabido. Cuidar. então pessoal, o, o tal do Melin é uma banda muito legal muito legal mesmo, eu fiquei fã dessa banda, já toquei eu tava tocando num, num, num casamento ó. eu tava tocando num carnaval infantil lá no Porto das Dunas no condomínio Mandara, né? fui convidado pela mãe de alunos particulares meus a gente fechou com o condomínio e a gente fez um carnaval infantil era basicamente assim, o repertório começava com marchinhas, é, tipo... Do... Aranha, as que tem, meu pintinho amarelinho, essas coisas em ritmo de marchinha, formato trio, guitarra, bateria teclado. E aí e é, evoluindo, né? Aí chegava no mundo bita, criançada pirava no bita, pirava no bita e... Palavra cantada e depois ia tocando outras coisas. Quando dava fé, os adultos já estavam lá também. E aí eu soltava um Olodum, soltava um Ricardo Chaves, lógico que com muito cuidado com as letras, né? Muito cuidado com as letras. É, voltando a essa história dos alunos, né, que ouvem funk e sertanejo. Como é que você vai trabalhar o um repertório? Aí eu tenho uma brincadeirinha que eu faço com eles, que é o degustação. Como é que é o degustação? Eu falo assim. É, por exemplo, né? um aluno que passou quatro anos comigo é um querido, eu gosto muito dele e da família dele, Artuzinho. Seguinte, cara, presta atenção, diz pro tio, é... diz pro tio Rafa, é... todos os gêneros musicais que tu conhece. Vixe, eu não conheço, quase não conhece. Pega aí um papelzinho, aí, faça uma lista. Aí lá vai ele, né? Funk, sertanejo. Aí tente lembrar de outros aí. Rock, pop, reggae, e aí vai saindo, né? Tá, sertanejo, axé, é, música lenta, sei lá, pode ser aquele bote assim, música romântica, alguma coisa do tipo. E quando eu fui ver, essa lista dele já tinha uns 12 gêneros musicais. Aí eu falei pra ele assim: é, seguinte, vou te entregar aqui alguns nomes. Para cada gênero musical, eu coloquei um artista referência daquele, daquele gênero. Entendeu? Então, tipo, se tinha. Ó, oh, Leninha, Leninha Cis, Tudo bom, querida? Quantos anos, né? Tudo bom? E aí, para cada gênero musical. Eu colocava uma referência, né? Então se tinha forró, é, Dominguinhos, é, Baião, né? E aí ia colocando para cada um, né? Rock, é, Led Zeppelin, é, ia preenchendo essa lista, Reggae, é, Bob Marley, e você vai preenchendo, preenchendo, preenchendo. Quando você manda lá o seu top, sua lista top, Aí a criança vai ver, né? O adolescente lá. Oh, tá aqui, tô vendo. Beleza. Certo. Aí, qual era a tarefa que eu passei pro Arthur? Arthur, você vai escutar cada música dessa e vai anotar aspectos que você percebeu nessa música. Beleza? Aí ele, ele anotou. Eu até esqueci de pegar a folhinha. Né? Mas era basicamente assim. Ele escutava a música e ele falava. Música lenta no começo. A voz do cara é legal. É, a música barulhenta tem muita bateria é, música de quem tá se sentindo o rei do pedaço até que ele botou um negócio assim sabe então assim ele vai fazendo essa primeira análise né de uma forma bem superficial mais importante né porque ele começa a perceber a música com outros olhos ouvidos E aí, depois desse momento que ele faz, né? Cada notinha de rodapé de cada música, eu falo assim: tá, mas qual música que você mais gostou? Chuta, qual foi que ele, que ele escolheu? Ele escolheu a música do Ramones, Blizzard Bop. Vocês depois, se quiserem procurar, é um rockzão muito massa, né? É um punk rock. Então, assim, disso aí teve desdobramentos. Que até hoje eu colho frutos. Né? Hoje o Arthur já é um, um adolescente, já é um jovem, assim, quase adulto. Né? Ele deve estar com seus 16 anos por aí. Começou a fazer aula comigo acho que com 10, 11 anos por aí. 11 anos, eu acho. E aí hoje em dia, o Arthur gosta muito de gorilas. Ele gosta muito de bandas indie. Ele gosta muito de alguns rocks. Lógico que em casa também os pais reforçavam né, esses conteúdos. Né? Reforçava. E hoje em dia ele já tá me indicando banda. Ele chega lá no inbox do Instagram aí fala: Tio Rafa, posso te indicar uma banda? O rapaz, deve, deve demais. Que banda é essa aí? Não, uma banda lá do Canadá e tal. Ele tá morando no Canadá. E aí de vez, de vez em quando ele manda uns, uns. Pra quem chegou na live agora, pessoal, é, eu tô falando sobre se Funk na escola é algo legal. Né? Aí ah, até lembrando, no caso do Arthur, quando eu coloquei funk, eu dei uma provocada nele. Eu botei funk com Y no final, Funky Que a gente sabe que é outro gênero musical, né? Tem esse funk BR <laughs> e tem um outro funk que é um exemplo clássico aqui, é o James Brown, né? Aquele do tem umas guitarras bem suingadas é, ele fazia umas danças bem legais e aí eu coloquei também ele para ouvir esse tal desse James Brown ele achou muito massa ele percebeu metais né ali ah eu acho que tem algum negócio de trombone aqui tio, eu acho que tem uns trombones aqui uns saxofones eu, ó já tá percebendo umas coisinhas aí hein garoto então assim pessoal o que vai desenvolver é, a nossa o nosso intelecto é, não é a criticidade pela criticidade. Entendo. É a criticidade estruturada é, em habilidades que você desenvolveu. Né? Então, por exemplo, quando eu estou trabalhando na musicalização infantil, estou é, dando aula para uma criança, desde o infantil 3 eu já gosto de fazer ditados melódicos, já gosto de perceber juntinho com eles ali é, para onde que a melodia está indo, né oh, essa melodia ela está subindo em escadinha ou ela está indo em saltos, ela tem sons fininhos como a voz do passarinho ou grave como a do leão né? essa música é mais lentinha ou é mais acelerada. Essa batida ela é mais suave ou ela é mais forte, né? Então quando a gente começa a analisar a música sobre esses aspectos, aí a gente salta, né? Intelectualmente e o nosso cérebro agradece, né? Muito obrigado. Então assim, pessoal, é, voltando a essa história do funk, né? É, se o funk é legal na escola ou não? Vou até botar aqui de novo. Tio Rafa, você trabalha o funk na escola? Não. Por que, tio Rafa? Preconceito? Você é preconceituoso? Não, não tenho preconceito não com o funk. Mas o que é que acontece? É, visto que a nossa sociedade está muito pautada né, no sertanejo funk. Funk sertanejo, sertanejo funk, funk sertanejo. É, não tem necessidade de a gente estar tá reforçando na escola. Tem tanto gênero musical... Carente, precisando da sua atenção. Tanto artista maravilhoso que ninguém mais conhece. A gente está entrando numa espiral, uma espiral do esquecimento, que vai ser difícil da gente voltar atrás. Né? Hoje em dia, você perguntar para um jovem de 18 anos sobre artistas da década de 90, é, 2000 o mês de 2000, eles já não sabem. Ah, mas tem a internet aí para mostrar. Mas não sabem. Por quê? Porque a mídia não explora mais. Né? Quem faz re reviver esses momentos, é, reavivar tudo isso, é a mídia. Né? A gente tem a liberdade da internet, a gente tem um Spotify de milhões de músicas, de tudo que é gênero. Mas a nossa profundidade de conhecimento sobre eles é uma pocinha d'água. Entendeu? Então, pessoal, musicalizar é muito necessário. É infantil, eu deixo o funk passar longe por todas as mensagens que ele traz, por a gente não saber né, medir ou não ter condições de saber se um funk ele vai de que que ele vai falar né pode ser uma coisinha mais amena uma coisa de saltar os olhos de da pessoa mais mais assim que seja né no ensino fundamental é... eu repeti aqui né algumas vezes que eu trabalharia se fosse trabalhar o funk né sob o seu aspecto rítmico né? já que a criançada já sabe então, de repente, improvisos em cima desse ritmo, porque ele é um ritmo que ele é repetitivo. A música gosta de variedade. Né? Quando fica uma coisa muito linear, o cérebro vai pro modo avião e fica lá. Né? Nosso cérebro se interessa por melodias intrigantes, por saltos melódicos né? interessantes. E quando fica só um tchum, tchá, tchá, tchum, tchum tchá, tchum, tchá, tchum, tchum, tchá. Isso aí de repente pode ser uma base. Né? Você bota a base e em cima dela você cria. Aí pode fazer percussão com copos. estou nem com um copo de percussão aqui, mas um negócio mais. Né? Pode fazer percussão com corpo e criar em cima da base, entendeu? Pro fundamental eu acho que seria legal isso, ou então trabalhar com paródias, como eu já falei falar do funk em si mesmo né de forma crua eu acho que só para ensino médio e as escolas mal têm musicalizadores na educação infantil que dirá no ensino médio né que no ensino médio já teria que ser uma proposta diferente. Né? Deixa eu ver se eu estou esquecendo de alguma coisa. Vocês estão gostando, pessoal? Comentem. É interessante esse feedback. É... Ah, eu queria também falar para vocês que eu tenho um canal no YouTube. Né? Você digita tio Rafa, com PH, tio Rafa Melodia a dia. E lá tem muitos vídeos né, sobre musicalização, música e cultura. e Diversos. Só vai vindo lá. Eu comecei há pouco tempo, mas a produção, né, graças a Deus está bem, bem constante e bem rica de conteúdos, vídeos, feedbacks que eu tenho recebido. Então assim, é, qual é o período do funk do Rafa? O funk te, te põe medo? Põe. Põe porque ele e o sertanejo já estão estabelecidos já uma década. Por aí não temos expectativas de novos gêneros musicais parece que o Brasil estacionou assim Pô, parou mas a pessoa pode dizer né ah mas tem funk de qualidade sim veja só a banda da Anita a banda da Anita é muito boa tem músicos fantásticos ela contrata os melhores a Anita é uma grande empresária né Eu ouço muita gente falando assim é empresária e tal ah, beleza. Mas agora imagine só você se Tom Jobim, né? Quem não conhece, dá um Google aí. <laughs> Eu acho que todos conhecem. Se Tom Jobim seria Tom Jobim, se. Quando ele estivesse falando, né? Com seu amigo João Gilberto e Vinícius de Moraes, é, da garota de Ipanema, né? Se ele estivesse falando ao invés de falar com uma linguagem poética, é, criativa, é, doce, de reverência. Se ele estivesse denegrindo a garota de Panema. Essa música é um clássico? Né? Musicalmente, a Bossa Nova é é uma das coisas que há de mais modernas na música brasileira. Né? Muita influência do jazz. Né? É uma coisa muito rica. A gente sabe que as letras, em alguns casos, né, são até pueris. Né? O barquinho vai à tardinha, cai. É... Porque ele passava, né, musicalmente, já todo o sentimento. Né? Então, de que adianta é... a nossa. Nossa artista, né? Anitta. Ela ser uma mega empresária, ela tem uma banda fantástica de músicos jazzistas, vamos dizer. Se no afunilamento das coisas, o que é que tá no centro? Vou deixar que vocês pensem aí por. por. Uh, cinco segundos. Em que que a Anitta sempre foca quando a gente tá nessa? Né? Não, é porque eu tô lendo aqui O que o Edson falou Eu acho que tem muito compositor que faz melodia de forma intuitiva E não sabe o que é uma Uma canção Acho que é a canção que ele tá falando Uma canção ou métrica Eu penso que os professores de instrumentos Deveriam ensinar isso desde cedo Sim, justamente é, Quando eu, eu dou aulas de música Eu sempre sou muito pragmático nas coisas sabe Eu sempre gostei disso né? Sempre gostei muito então eu sou muito pragmático nas coisas. Por exemplo, eu estou dando aula para um, um jovem de, de 13 anos. E aí ele está naquela fase de escutar alguns rocks e tal. Aí eu falei para ele: Cara, vamos tocar um blues? Você sabe que é blues? Aí comecei a falar de blues para ele. Peguei um aplicativo de blues. E esse aplicativo ele mostra um fraseado. A gente pega esse fraseado repete como se fosse um um, um teminha né um lickzinho ali que você vai tocar dei para ele a estrutura né dos três acordes né primeiro quarto e quinto grau e em duas aulas ele já estava tomando busco, né? ele pegava o teminha tá... Tá... É aquele negócio, né? É, você, quando aprende a fazer as coisas, quando você aprende o como das coisas, via Intelu <laughs> Marcili, é, você consegue realizar. Né? Eu, eu concordo, Edson, também. Eu componho, né? E muito do que eu compus foi de forma bem natural né? muito natural. As coisas é, se dão né? de uma forma muito natural. Mas aquele negócio: existe o compositor popular, existe o compositor também que fez as cadeiras de composição. Né? E aí, é quando a gente estuda harmonia, né? no caso do curso de música, né? a gente estuda harmonia, a gente estuda né, esses encadeamentos dos acordes, a gente escuta as estuda as instrumentações. Então, por exemplo, um cara. É, que faz música de forma artesanal, vamos dizer assim, ele é capaz de criar uma melodia tranquilamente, sem problema. Mas ele não seria capaz de compor uma sinfonia. Né? Você pode ter os dois. Né? Por exemplo, o caso de Vila Lobos. Né? Vila Lobos tocava violão, tocava cello, tocava piano. Vila Lobos viajou o Brasil todinho para conhecer os movimentos musicais. E o Vila Lobo ele pautou muito da sua obra na cultura e no folclore brasileiro. Né? Então, ele trazia esses temas, né? essas temáticas, para os grandes salões, né? para as orquestras. Né? Então, assim, na escola, travou tudo e perdi um pouco. Vixe. A partir de onde? <laughs> É... Eu tava falando do, do Vila Lobos, né? Porque assim, é, compositor, ele pode fazer de forma intuitiva, né? A gente tem grandes gênios. Daí, um exemplo maior de um gênio, assim, mas é um na vida, viu, pessoal? Não pensem que todo mundo é capaz disso, não, porque infelizmente não é. É o Dominguinhos, né? O Dominguinhos ele veio estudar mais música, assim, formalmente, já com a maturidade. Mas ele foi aprendendo ali, ó, a tocar com o pessoal e ouvir muita música e tirar muita música. Então, o ouvido dele veio antes, né? E ele tocava jazz, tocava tudo, né? Era um monstro. Justamente, justamente. É, eu acho até que essa parte instrumental, ela é mais, mais voltada para quem quer estudar música de fato, né? para quem quer estudar música de fato eu acho que ela pode desenvolver né alguns aspectos mas ela tem que ter em muitos dos casos a ludicidade ali do lado né ela tem que tem que estar sempre reforçando né uma uma prática uma vivência interessante né? e aí eu falando do, do Vila lobo só para concluir que por exemplo um compositor né, comum, eu, você, né, qualquer pessoa, é capaz de criar uma melodia, né, de intuir uma melodia. Né? A gente tem condições de fazer isso. Mas somente a técnica né, dos estudos, né, do, de estudar campos harmônicos, de estudar harmonia, de estudar os modos gregos, de estudar a instrumentação, de estudar tudo isso, é, os drops. Né? Para quem foi aluno do Land aí, viu, Bruno? Quem foi aluno do Lande, é, que te dá a técnica né, de compor, por exemplo, um arranjo, né, um, uma sinfonia. Né? Eu fui logo no extremo, né, na sinfonia. Mas é basicamente isso, entendeu? Aqui no Brasil, inclusive, é, na prime nas primeiras tentativas de colocar música na escola, é, teve isso que foi falho né, na, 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 minha, na minha percepção. Que eles colocavam as músicas. Sim. Verdade. Tem algumas dele. Tem algumas do Braguinha. Tem muita música legal. Olha aí, rapaz. Quanta gente boa entrando. A Bruna. Ah, beleza, Bruninha. Olha o Felipe. Olha o Felipe. Meu irmão. E esse vinho aí, cara? <laughs> tá difícil. <laughs> então. Era só para dizer né, que assim a, a música intuitiva ela te leva até um ponto. Né? Depois dali, se você quiser né, caminhar um pouco mais, aí tem que se aprofundar. Mas é... Eu acho que na escola mesmo tem que ter esse aspecto lúdico. É, pro pessoal que chegou pro pessoal que chegou é, mais no final, né, a live de hoje era sobre funk na escola. Né? Se funk na escola era legal. E se vale a pena. Então, é, dando uma enxugada né? <laughs> feroz aqui nos conteúdos que já foram falados. Na educação infantil eu coloquei que não é interessante. Né? A mensagem né, que traz o funk não é coisa de criança. Né? Não é para criança. Não é música para criança. Não tem condições de ser. A criança tá ali aprendendo a borboletinha, a Dona Aranha não é à toa. Né? trabalha com o imaginário dela, trabalha é, essa parte melódica, repertório, tudo isso, e o funk, no caso, ele viria a atrapalhar esse processo. Pois é, essa história do Vila Lobos, quando ele tentou, ele já foi com, com voltado para o canto, né? Muito voltado para o canto, aquela coisa um pouco maçante. Então, assim, era da vivência que ele podia oferecer, né? Aquela história de cada um dar o que tem, né? o que pode. E eu acho assim, que depois do Palavra Cantada, aquele grupo fantástico, que eu equiparo Palavra Cantada a um Milton Nascimento, a um, sei lá, a qualquer outro gênero popular. A musicalização, né, ela veio né, ganhando tonos e educadores foram surgindo, Bia Bedrã, é, entre tantos outros né, importantíssimos aqui no Brasil. E aí, eu acho que a gente está chegando num caminho, viu, Edson? Aqui em Fortaleza a gente já tem um bom grupo de musicalizadores. É, o pessoal tá fazendo formações, a galera tá se inteirando, estão oferecendo boas aulas, bons cursos. Eu acho que num espaço assim. Não dá para ser tão otimista, né? as coisas levam tempo. Né? A nossa cultura precisa, né? Mas eu acho que num espaço assim de uns 20 anos a 30. Né? Dá pra gente colher algo de legal Se culturalmente né, a gente evoluir também Então, voltando né? Eu fico indo e voltando direto, pessoal Porque eu gosto de deixar todo mundo a par Do que tá acontecendo Então, quando eu falei né, Educação infantil não rolava é, No fundamental eu trabalharia Os aspectos rítmicos Voltados para paródias E criações em cima né, Do ritmo funk, se fosse trabalhar Pois é, Edson, Fortaleza é muito bom, cara muito massa. Tem muita gente preocupada com a musicalização, viu? Quero até mandar um grande abraço para minha amiga Karine Teles né? Que eu disse que é a nossa agitadora cultural. <laughs> ela que é musicoterapeuta, é musicalizadora de primeiro, primeiro time e ela promove muito a musicalização aqui em Fortaleza. Ela realiza muitos cursos né? na Graduale, no Conservatório Alberto Nepomuceno. Eu participei até recentemente, né? com a brise rosa musicalização para bebês sai de lá encantado muito bom mesmo enfim então é, fundamental trabalhar aí esses aspectos ritmos bandinha de lata percussão com copos percussão corporal né bota esses meninos para suar né Negócio de ficar dançando funk. e aí no ensino médio né que é muito raro a gente pegar né? eu só estagiei, eu acho que poucos meses é, numa escola pública de ensino médio tive experiências muito legais lá mas eu falaria do funk nessas situações né para adolescência de 16 17 anos mais algum aspecto sociológico histórico só para pontuar e mais uma vez eu disse nada pessoal contra o funk mas é porque eu acho que tanto ele como o sertanejo já são explorados demais no nosso dia a dia, nas rádios, na TV, na internet. Você está andando na rua, sai um funkeiro do bueiro. É um negócio assim. Né? Então, assim, um, um, é como o Tom Zé falava, né? que a Bossa Nova foi o auge da nossa cultura. né? Quando um país começa a exportar arte e exportar tá é, no melhor dos sentidos assim né como se fosse uma matéria-prima mesmo né aquele produto o standard ali o bonzão né? e não um exportar que a gente sabe é, tiver algum viés assim é, mais financeiro e tal e a pessoa soltar tá lá porque tem uma, uma grana rolando bonito né? enfim o que é que eu falei falei muitas coisas é... melódicos, sertanejo, Vila Lobos e tal. Então só lembrando pessoal, né? Finalizando aqui para os educadores, né? é... fiquem atentos essa banda Meling. Né? É uma banda muito boa. A criançada tá apaixonada por eles. É uma tábua de salvação para você de repente depois de um Melin jogar um Skunk, jogar um J Quest, jogar alguma banda pop que eles venham a curtir. Né? E você poder trabalhar né? alguns aspectos. Ah, outro artista legal também que está bombando é aquele Victor Clay, daquela música do Sol. né Criançada entre 9 e 13 anos também tá pirando com as músicas dele, eles adoram o tal do Victor Clay. E a música é boa, né tem uma poética boa. Ele canta muito. O disco dele foi produzido pelo Victor Bonadil, né? que é o Vitor. <laughs> o Rick Bonadil, é o Vitor. O Rick Bonadio, né, que produziu Mamonas e metade do rock nacional. Aí. Então, eu acho que funk sertanejo já deu. Né? Estamos precisando de gêneros musicais novos. É, galera que quer expandir aí o repertório infantil da criançada. Né? Palavra Cantada: top, top, top dos tops. Mundo Bita para criançada da educação infantil tem muita música boa tem muita letra interessante Tiqueque já são aí remanescentes do Palavra Cantada né Grupo Tri também eles eram do Palavra Cantada tocavam na banda é, grandes pequeninos que é do Jaizinho, né filho do Jair Rodrigues que ele tem um trabalho infantil também muito legal com aquela música é, é normal ser diferente muito legal é, e tantos outros, tantos outros. Procurem, pessoal. Tem um MP Baby também, é, Bia e Nino, que ele faz releituras né, de músicas infantis com arran arranjos no violão e voz que é de lacremejar. Né? Vale muito a pena. É... Vou acabar de uma forma. É... Não sei se é clichê, né? mas vou relembrar. A figura do Pelé quando ele fez os mil gols. Que ele dedicou é, o milésimo gol às criancinhas. E hoje eu tava olhando o Instagram de alguém. Foi de algum amigo. E aí tinha dizendo sobre. Não sei qual a religião de vocês. Mas o aspecto aqui é outro, né? É a criança mesmo em si. É, que o reino dos céus pertence né, a quem for como criança. Ah! Era um artista plástico. Artista plástico. Eu esqueci o nome dele. Ele mas... faz umas... umas imagens muito legais. Ele desenha nas paredes e tal. É o Felipe o Guga. O Felipe Guga, eu acho que é esse cara aí. E aí ele botou algo parecido, né? Então agora no fim da live isso me saltou os olhos, né? Então que a gente possa oferecer essa live às nossas crianças. Que a gente, mesmo que a gente né, curta o nosso sertanejo, curta um funk, curta alguma coisa. Muito cuidado com quem está ali do lado, a criancinha. Ela vai absorver, aquilo vai ficar martelando na cabecinha dela. É, cuidado com a criançada aí com os celulares em mão, né? Em mãos, o que é que eles podem estar vendo e ouvindo. Muito cuidado. E é isso, pessoal. Esse Instagram, ele nasceu com o intuito de musicalizar. Né? Musicalizar, de desenvolver, né? Como diria a, a Gainza, né? Educadora musical argentina, né? Que se você é, trabalhar a música sem desenvolver, não é educar, ela faz um jogo com as palavras e tal. Então, sempre tem né, uma finalidade: né, musicalizar para desenvolver o psicomotor, para desenvolver os afetos, para desenvolver a, a socialidade né, das crianças, essa interação social. Desenvolver a criatividade, a recreação, a brincadeira, os aspectos lúdicos. Musicalizar, pessoal, é uma coisa que assim caiu na minha vida de paraquedas e eu nunca mais largo. Nunca mais largo. É uma riqueza, eu me sinto extremamente útil. E desde 2007 dou aulas, mas desde 2011 musicalizo. Né? E vou passar uns bons anos aí. Trabalhando e defendendo essa bandeira, tá certo? Esse Instagram é voltado para isso. Eu tenho também um YouTube, mais uma vez. Coloquem Tio Rafa Melodia a Dia, tem vários vídeos sobre musicalização infantil. Se inscrevam no canal, compartilhem, né? vocês que viram a live, deem aquela força, façam aquele boca a boca. Né? Eu, como profissional de marketing também, sei que o boca a boca né? é um dos melhores que tem, né? alguns dizem que é o melhor. Né, porque ele passa autoridade, né, né, Quando a pessoa defende aquela marca e tal, se torna embaixador da marca. Então eu espero que eu aqui, né, a cada live, live dessa eu esteja né, suscitando a novos embaixadores da marca Melodia Dia que vocês estejam juntos nessa. É... Não deixem, podem continuar escutando essas músicas, mas não esqueçam de se alimentar se alimentar de outras coisas, tá certo? É, tudo demais é veneno a gente tem que ver o que é que a gente tá ouvindo é, eu acho que seis horas da manhã não é hora de eu escutar uma sofrência né de repente alguma música assim para puxar mais para para cima né um dia assim escutar um I feel good do James Brown escutar um Don't Worry, be happy né e é isso pessoal a música ela incita né na gente alguns sentimentos ela ou então floresce algum que já está ali né disponível então vamos vamos tentar que a música floresça o melhor do que a em nós tá certo é, zoeira sempre pode ter zoeira vai numa festa de casamento vai num baile dança e tal dança forró dança axé, dança funk se diverte mas no dia a dia tente fazer uma dieta música tente escutar coisas que emanam coisas boas né? às vezes você está até triste e não sabe por quê. Às vezes são as séries que você está vendo, às vezes são os livros que você está lendo, às vezes são as músicas que você está ouvindo. Pode ser. O Filipão, obrigado, meu querido. Vindo de você, isso é uma honra, viu? Graças. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês sigam o YouTube Melodia a Dia, né? Tio Rafa Melodia a Dia, esse Instagram. Estou sempre postando meu dia a dia colocando no, no, nos stories, postagens, conteúdos, faço eventos também. Tenho a minha banda, banda Melodia. E é isso, galerinha. Que precisarem de mim, mandem no inbox, a gente conversa. E sempre que precisar de alguma opinião, de alguma algum toque, alguma dica sobre musicalização, sobre instrumentos, podem contar comigo, ok? Um abraço para vocês. Boa noite. Não sei nem quantas horas essa live durou. Com certeza durou muito, porque eu falo para Dedel. <laughs> mas funk na escola, educação infantil, não. Funk na escola, fundamental, trabalha aspectos rítmicos, paródias, mas esqueça do discurso. Funk na escola, ensino médio, pode falar. Aspectos sociológicos, históricos, debata, converse, veja todas as questões e as entrelinhas. Beleza, pessoal? E vou acabar com a última frase, que é: musicalizar é preciso. Vocês estão vendo que é muito preciso, que a gente precisa disso. Tá certo? Um abraço para vocês, uma boa noite. Tchau, tchau.